Volta na pista, pessoal. Estamos aqui no Autódromo do Tietá testando o CLS 53 AMG. E daqui a pouco eu vou falar para vocês qual é a diferença desse carro, a evolução do CLS em relação a design, em relação a equipamento, tudo isso. Mas como a gente está na pista, vamos começar aqui na pista. Do meu lado aqui está o Alceu, que só tem 38 anos, né, de automobilismo. 38 anos só? 38 só. Ele está aqui tomando conta para não fazer nenhuma besteira. Vamos pegar o traçado completo aqui do Velocità. Então vamos falar, já que isso aqui é uma AMG, falar o que, que é essa nova linha da AMG 53, que também tem no Classe C, tem o 43. O que, que é isso? Os AMG sempre foram muito fortes, né? A linha 63. E com o passar do tempo, ela ficou muito distante do resto da linha. Ficou muito caro você ter um AMG. Sempre foi muito caro. Então, você tinha ou os carros mais pé no chão da Mercedes, ou você tinha já os AMG, que são muito caros. Então eles criaram essas linhas intermediárias, que são com motores 6 cilindros. Esse aqui é um 3.0, 6 cilindros em linha, e que tem uma potência absurda, mais de 400 cavalos. Mas tem uma curiosidade: ele tem um motor elétrico ali no virabrequim para ajudar o motor. Esse é um carro, a gente pode dizer que ele é híbrido. Ele não anda só no modo elétrico, mas ele tem mais 22 cavalos que ajudam na hora que a gente está acelerando. E além disso, ele tem um compressor que gira até 70 mil RPM e comprime o ar para tirar o turbo lag do carro. Aqui estamos na reta principal, vamos ver quanto a gente consegue aqui. 140, 150, 170, 180. 180 com piscar de olhos, isso que a gente não fez a entrada da curva pendurado para pegar mais velocidade. Então, o que, que é essa linha AMG? Você não vai chegar nos 63, né? Mas aqui, você já tem potência pra caramba. E com um motor menor. E é isso que está acontecendo agora com todas as marcas. Os carros estão ficando mais potentes, com mais torque, com motores menores, com cilindrada menor. Então a gente fala assim: nossa, antes era... por que, que não botaram um V8? Por que, que não botaram um V8ão? Cara, é um 3.0, 6 cilindros, que chega perto dos 500 cavalos e mais que isso, entrega muito torque. E o que ajuda também é toda essa parte eletrônica aqui na pista. Um carro desse tamanho, com esse peso aqui, precisa de muita habilidade para domar tudo. E lógico, quem está me ajudando aqui, eu estou com todas as babás eletrônicas aqui ajudando, então a chance de fazer alguma besteira é muito pequena. Esse carro com tudo desligado já é outra história, né? Aí o cara tem que duas coisas: dominar bastante a máquina e ter bastante dinheiro para pneu, porque aí gasta pneu pra caramba.